Girl, you should wear a name tag. Nivicious presenting. Girl, you should wear a name tag. Yeah. Whoa. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Tudo bom com vocês? Meus amores, como vocês perceberam, começou a Copa do Mundo, a abertura da Copa do Mundo, então a gente tá super animado, entendeu? E a gente vai decorar a nossa sala pra Copa, e olha esse banquete, gente, olha essa mesa, meus amores, essas delícias. A gente vai explicar pra vocês sobre essa surpresa que a gente tá preparando pra vocês. Meus amores, essa mesa aqui é o kit Copa da Maritelles. A gente conseguiu com ela uma super promoção pra você que comprar aqui o kit Copa, que você que mora aqui na região pode contratar aí o kit Copa, você vai pagar somente R$155, gente, o valor promocional, somente pra você que entrar em contato e falar que foi pela família Jeito Lobby. Gente, nesse kit vem 100 salgadinhos, 50 docinhos, gente, 12 cupcakes e 2 refrigerantes, meus amores. É muita coisa, tá super barato. Gente, vale super a pena. Vai lá, entre em contato com a Maritelles. A gente vai deixar aqui na descrição abaixo. Você vai lá e fala assim: eu vim pela família Jeito Louco de Ser. Vai ter o desconto pra vocês. E vocês vão pagar somente R$155, hein? E vocês vão se deliciar com essas delícias da Maritelles. Gente, vocês não têm noção desses docinhos. Olha só. É uma delícia. Ó, docinho, salgadinho. Já até sumiu um, sabe por quê? A Anne comeu. Mentira, gente. Então, gente, ó, não perca. Vão lá na descrição abaixo e entre em contato e faça essa Copa ficar uma delícia. Então, corra lá, tá bom? E agora, então, vamos decorar ali, amor. Vocês vão colocar as bandeirinhas. A gente comprou algumas bandeirinhas do Brasil pro Reginaldo colocar aqui na sala e vocês vão acompanhar com a gente. Lose control of myself, can't find you anywhere. Been trying for too long. I give up, I'm out of luck. Been looking everywhere. It doesn't make sense, no. So bring it back. 'Cause I need you on the dance floor. 4 a.m. and we go home. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know. Colocamos lá em cima, ó, as bandeirinhas. Olha só que lindo que tá ficando. Pra deixar já aquele clima da Copa, né? Vai, Brasil! Vai, Brasil! Pena que o Brasil não vai jogar hoje, né? Mas a gente já quer deixar a casa preparada, né, amor? É, olha só. Depois a gente vai fazer a frente. Vamos deixar linda a frente. É, a gente ainda vai fazer um vídeo decorando a frente da casa. A gente vai gravar tudinho pra vocês. Mas tá ficando bem legal. Meus amores, olha o que a gente fez, ó. Colocamos todas as bandeiras assim, ó. De um canto ao outro. Aí colocamos duas bandeiras no sofá e as duas princesas estão ali, ó, brincando nos brinquedos ali e a gente esperando a abertura da Copa. E vamos lá, Brasil! Aqui agora no mercado. Nossa.
Nossa, tá um frio, gente. Meu Deus, eu tô com sono e com frio. Gente, tá faltando algumas coisas em casa. Então, antes de acabar, a gente veio comprar aqui no mercado. E, gente, eu esqueci de falar pra vocês que à tarde o irmão do Reginaldo não estava com a gente na Copa, lá assistindo o jogo da Copa. Porque, graças a Deus, ele está trabalhando, gente. Então, é por isso que ele não tava lá assistindo com a gente a abertura, tudo. Graças a Deus, ele tá trabalhando. E a gente tá muito feliz, entendeu? Ele tá muito feliz, então por isso que ele não tava com a gente. Então, vamos lá comprar as coisas que tá faltando, tá bom? E vamos com a gente. Gente, eu vim aqui pegar uns feijão agora. E aí eu não sei se eu levo desse carioca mesmo ou se eu levo do preto. Eu acho que vou levar um de cada, porque, gente, eu particularmente eu gosto de cozinhar feijão preto de vez em quando, né? Fazer um diferente. E a Laurinha também, gente, é bom porque ela não enjoa. Porque vocês sabem, né? Criança, ela enjoa muito fácil de comida, né? Então eu vou levar um de cada. E assim, gente, eu posso variar. Eu cozinho uma vez o carioca e depois eu cozinho o preto, que aí não fica tão repetitivo igual pra esse bebê aqui. Gente, e o arroz que eu tô comprando agora é esse aqui, ó, o Realengo, gente. Eu super recomendo ele pra vocês. Eu nunca tinha usado ele, mas a minha última compra do mês eu comprei dele e eu aprovo. Então eu super recomendo ele pra vocês. Vou levar dois desse arroz, amor. Pode pegar mais um, que é muito bom, esse arroz Realengo. Agora eu preciso de um açúcar também, que o açúcar lá em casa está acabando. Bora pegar um açúcar, ó. Acho que é lá no final daquele corredor lá. Ô, amor, pega um açúcar lá pra mim. Não, amor, pelo amor de Deus, não é esse aí não, Reginaldo. Não? É o de cima mesmo. Isso, amor, pelo amor de Deus. Você ia usar tudo aquilo ali de açúcar no mês? Não sei, você não me fala, porque aquilo ele dava pra nós tudo. Quantos quilos tem esse? 25 quilos de açúcar, gente, olha isso. Deus me livre, né, gente? É pra um ano, né? É pra um ano de açúcar, né? Posso esquecer também, gente, de levar o macarrão, né? Claro, porque macarrão, gente, numa casa não pode faltar macarrão. Vou levar também um desse aqui, que é espaguete. Vou levar um desse aqui parafuso e um desse aqui espaguete. Eu vou caçar um agora, gente, que dê pra fazer sopa. Eu não sei se vocês gostam de sopa. Deixem nos comentários que se vocês gostar, eu vou estar fazendo uma receita pra vocês. Então deixa aí. Anne, faz sim o vídeo da receita da sopa que eu vou estar fazendo, tá bom? Vou ver qual macarrão eu vou pegar. Gente, quem me acompanha há muito tempo sabe que eu sempre usei na Laurinha a fralda da Pampers, gente. Só que agora eu queria fazer uma recomendação pra vocês, que é o que eu tô usando na Laurinha já vai fazer 2 meses, gente. É isso mesmo. Eu esperei tudo isso pra eu poder fazer essa recomendação pra vocês, pra mim ter certeza que ela era realmente boa, que é essa fralda aqui, Mami Pouco, que é a fralda calça, gente. Essa fralda é maravilhosa, gente. Eu tô usando ela faz tempo. E é o incrível dela, gente. Por ela ser fralda calça, ela não vaza de jeito nenhum, gente. Você pode deixar a Laurinha... A Laurinha, ela dorme com a fralda a noite todinha e ela não vaza. Não tem perigo de vazar. E olha que agora, por ela tá grandinha, ela faz bastante xixi. E já na fralda Pampers já tava vazando. E agora nessa daqui não vaza, porque aqui na perna, assim, ó, fica muito mais presa, muito mais seguro. E aí, agora a gente vai pra todo lugar e não tem perigo de vazar. Né, filha? Eu super recomendo. Eu estou usando, está super... E até mais fácil pro Reginaldo colocar agora. Ele coloca rapidão a fralda. Às vezes, e agora também... É, você também. Você coloca na Laurinha. Ah, tá. E agora também, como ela tá andando muito, gente, é muito difícil ela ficar quietinha pra gente trocar a fralda. E aí é muito mais prático, porque a gente limpa, passa a pomada, e aí ela sai andando, a gente consegue colocar a fralda com ela em pé. Então é muito mais prático. Gente, ela tá com uma mania agora de se jogar em cima dessas almofadas, olha só. Ela deita bonito, olha ali. Ai, que delícia, meu Deus. Olha lá, olha lá. Eu acho que vou ter que comprar mais almofadas pra amortecer essa menina. Gente, eu queria comentar com vocês sobre o sexto organizador da Laurinha. O que que aconteceu? Quem lembra que eu enchi de adesivos pra ficar bem bonitinho, bem fofinho? Então, gente, não deu muito certo.
Por quê? A cola do adesivo começou a sair. Eu não sei se é porque esse tecido não é muito bom pra colar, não sei, gente. Mas começou a cair os adesivos, caía, do nada. E a larinha começou a pegar. Então, pra segurança dela, eu resolvi tirar tudo, joguei tudo fora os adesivos. E não correu o perigo da larinha comer os adesivos. E outra coisa também que vocês comentaram muito é sobre a ponta aqui, ó, da prateleira. Gente, amanhã cedinho a gente já vai correr pra comprar aquela ponta de silicone aqui, ó. Pra não correr o perigo da Laurinha bater a cabecinha, tá bom, gente? A gente vai se precaver sim e vai comprar a ponta de silicone, né, filha? O que você tá vendo? Seu livrinho? Esse? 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 Agora ela aprendeu a falar esse, gente. Esse? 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 Gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado, né, filha? É, fala. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixem seu like, se inscreva no canal. Fala assim, se vocês querem a receita que eu comentei com vocês, deixem no comentário. Anne, hashtag receita de sopa. Tá bom, gente? Manda um beijo, pessoal. Manda um beijo aqui, ó. Beijo. Beijo. Tchau, tchau. Já vai brincar com a sua guitarra? Sua guitarra? Tchau.